Fala pessoal, tudo bom? Eu quero compartilhar com vocês esse momento especial. Eu tô aqui no hotel em Campinas e eu vou mostrar para vocês um mimo muito legal que o pessoal da Royal Enfield de Campinas fez para mim. Eu cheguei aqui em Campinas e eu tô agora indo buscar minha moto, sabe onde? Na garagem do hotel. O pessoal deixou a moto na garagem do hotel para mim e fui aqui na recepção e tive essa surpresa. Olha só, gente. Olha ali, ó. Meu primeiro contato, então eu quero compartilhar com vocês o meu primeiro contato com a Intercepticon daqui do canal. Olha que legal. Quero agradecer muito ao pessoal de Campinas, Royal Enfield de Campinas, pelo carinho. Já de deixar minha moto aqui no hotel, já estacionada, galera. Olha aí, ó. Linda, pessoal. Eu sei que tá escuro. Depois eu vou mostrar para vocês no claro. Mas compartilhar com vocês esse meu primeiro contato com ela. Galera, eu cheguei aqui em Campinas, a moto já tá aqui na garagem. Putz, muito linda, gente. Muito linda, é do jeitinho que eu queria. E claro, o pessoal de Campinas já colocou os acessórios. Acessório que eu nem tinha pedido, eles colocaram. Eles disseram que o Fernando falou que ia colocar tudo, né? Todos os acessórios nela. Eu já tô vendo aqui que tem os retrovisores esportivos. Essa coisinha que desde a primeira vez que eu vi, eu disse, cara, eu quero isso aqui. É frescagem, gente, mas eu gosto pra caramba, acho bonito. Depois vou mostrar em detalhes, tá? A bolha, Fernando foi uma das primeiras que o Fernando falou, vamos colocar a bolha. Guarda-pó. Caraca, gente. Muito linda. E tá aqui, é o meu patrocinador. Royal Enfield Campinas. Tá aí, Intercepticon. Caraca, galera, muito legal mesmo, tô felizão. E agora vamos vestir o capacete que eu vou pra lá. Agora eu vou pra lá, hein? Lá pra Campinas, lá pra Royal Enfield de Campinas. E lembrando, tô aqui em Campinas, vou fazer uma viagem com ela aí de mais ou menos 4 mil quilômetros ou mais, e vocês vão me acompanhar. Tá aqui, pessoal, devidamente paramentado. Agora vamos lá na Royal Enfield Campinas. Deixa eu pegar a chave aqui no meu bolso e eu vou mostrar pra vocês que a moto tá zerada. Zeradinho, ó. Meu primeiro rolê com ela, tá, gente? Ó. 11,7 quilômetros. Que massa, galera. Aí, ó. 11,7. Essa é uma primeira experiência com a minha moto. Já tinha rodado, né, com a de teste. Mas agora vai ser com a minha, né? Vamos lá. Pô, e o pessoal ainda me deu com o tanque cheio. Ô, pessoal da Royal, valeu. Valeu aí. Fernandão, beijo pra você, hein. Vamos ajustar o retrovisor. Esse retrovisor também é novo pra mim. Acho que é girar. Tá, esses retrovisores mais old school é girando. Você gira e você ajusta. Vamos lá. Lembrando a serinha do pneu, né, galera? Essa moto aqui tem 11 quilômetros rodados. Tem serinha no pneu. Aí é o seguinte, galera. Eu tô aqui ouvindo a tia do Google. Porque eu estou num lugar que eu não conheço tão bem, né? Então eu tô ouvindo aqui a tia do Google e vou conversando com vocês.
Muito legal. Muito legal mesmo. Depois eu vou pegar amanhã desse retrovisor aqui que ainda não peguei. Tem que chegar ele um pouquinho mais pra frente pra não bater aqui assim. E deixar ele um pouco mais alto. Legal que ele tem algumas regulagens que o original não tem, exatamente para deixar ele mais baixinho, né? Mas enfim, vamos ver se eu me ajusto aqui a essa regulagem. Muito legal. Ó, lembrando que aqui em Campinas todo mundo roda. Todo mundo roda aqui a 50, 60 km por hora, porque aqui é cheio de radar. Ô pessoal, esse aqui é o vídeo de primeiro contato com a minha moto. E eu tô indo lá pra Royal de Campinas, vou bater um papo com o pessoal lá. Vou tentar fazer hoje ainda um test ride com a Meteor. Vou ver a mala acabada. Vamos ver se eu consigo trazer boas notícias para vocês sobre a mala acabada. E vou estar rodando com ela amanhã, não é? Hoje é quinta, sexta-feira. Eu vou com o Rick lá nos Romeiros para fazer aí, tentar pelo menos bater aí uns 500 quilômetros ou quase, para fazer a primeira revisão. Eu estou viajando dia 7 para Foz do Iguaçu com ela. O som gostoso dessa moto. Eu sei que muitos de vocês vão perguntar, qual a diferença desse retrovisor esportivo para o retrovisor convencional. É que ele deixa mais alto, então você pode baixar mais um pouquinho. Então o pessoal da Royal até deixou ele mais baixinho mesmo. Eu acho que eu vou deixar assim, que ele realmente ele fica mais esportivo do que o original. Você pode baixar mais um pouco. E lembrando, essa moto aqui também tá em amaciamento, né? Então eu não posso nem esticar demais. Até quando eu for pros Romeiros com o Rick, eu vou ter que ir na maciota. Mas já tá pertinho da Royal. O hotel fica muito perto. Aí eu vou parar a moto na frente e a gente continua lá. Aqui. Não sei se eu deixo ela aqui. Acho que eu vou descer com ela. Boa! Tudo bom? Posso colocar ela aqui? Pode deixar ela aqui? Tá. Bom, pessoal, cheguei já, como vocês viram, já tirei o capacete, já deixei ele ali, ó. Bruninha, posso deixar o capacete ali? Posso deixar ali, viu? Tá aí, ó. Deixei aqui, o Filipão já pediu pro pessoal instalar rapidinho o suporte de celular e o corta-pipa. Já instalado, vai ajudar bastante na viagem. E vamos subir pra apurrinhar a mente lá do Léo. Vamos lá.
Vou por cima mesmo, que eu quero mostrar pra vocês a fachada. Ah, já encontrei o Fernando. O Léo já desceu. Tá aí, ó. Vamos rodar hoje de Meteor. E tá aí, galera. Aqui, deixa eu mostrar. Pera aí, Chico. Isso, Chico. Ó. Tá aí, ó. Tá aí, ó. Vamos lá. Será que o Filipão tá aí também? Vamos lá. Tá no telefone, Léo. O Filipão ali, ó. Léo também. Já chego logo filmando. Quer me dar um abraço, velho? Eita! Beleza? Tudo e aí, velho? Bonzão? Ah, rapaz, esses caras demais, viu, bicho? Rapaz, o bicho tá grande, velho. Você viu? Cada vez mais forte, né? Vem cá, você tá comendo o quê, Léo? Tá comendo o quê, Léo? Tudo bem, meu querido? Tô comendo bem, graças a Deus. Rapaz, bicho! E aí, cara? E aí, tamo vendendo bem? Graças a Deus, bem, o showroom tá vazio, como Nossa. Você pode perceber. Gente, não tem moto nenhuma. Mentira, tem essa aqui. Pô, gostei dessa, hein? Já tem o apêndice. A miséria do apêndice aqui, ó. Isso é um apêndice, gente, pelo amor de Deus. Ah, fi, você vai dizer que isso é bonito, não é? Pode ser até útil, mas é feio pra caramba. Mas já já vocês vão mostrar isso aí. Ó, que legal, tava com saudade de vocês, viu? Que saudade, velho. É bacana demais. Olha a bandeira do Fernando ali, ó. A bandeira do Fernando. Ô, oh, gente, saudade, viu? Deixa eu mostrar. Poxa, aqui. Nem fala, cara. Filipão, legal, velho. Pô, legal, gente, ó. Tô em casa, né, gente? Que é meu patrocinador. Felizão. E é isso, eu queria só mostrar esse primeiro momento aqui. Na minha casa, Royal Enfield Campinas. Chegando de volta, tava com saudade danada. O que atrasou foi essa maldita pandemia que me fez adiar várias vezes minha vinda pra cá. Mas faço parte aqui do time. E eu fico muito feliz de estar aqui, tô felizão, gosto demais desses caras. Só sinto pelo Wender, né? O Wender deixou a gente, né, Wender? Né? Né? Né não? Vamos. Tem que puxar a orelha. Tô brincando, Wender. Calma, tô brincando. É, ele tinha que seguir lá o negócio dele, né? Foi seguir o negócio de família. É. Mas faz falta, viu? Faz falta, Wender. Um beijo pra você. Beijo, Wender. E é isso, pessoal. Vou agora bater um papo com eles, vou perturbar muito a mente deles agora, encher o saco, porque minha função é encher o saco desses caras. E vocês vão acompanhar agora, a partir de agora vocês vão acompanhar aí vários vídeos, eu fazendo matéria com a Meteor, né? Enchendo o saco do Léo, do Felipe, do Fernando, né? Rodando E a mala acabada tá aqui embaixo também, tem novidade, tá? Eu vou perguntar pros meninos também qual foi a novidade que eles aprontaram para que deu tudo, foi que deu tudo certo na Himalaia, né? Então, acompanhem que tem, vai ter muita história, muita conversa sobre a Royal Enfield, tá? Ah, deixa eu ver se tem, será que hoje tem, se não tiver vai pegar mal, hein? Tem café? Tem café. Tudo bom? E aí? Como é que vai com a senhora, tudo bom? Tudo bem, e você? E aí? Tem um cafezinho? Tem. Opa, ó, cafezinho para nós. Galera, um beijo pra vocês. Ah, tem. Só não tem polenguinho, mas tem biscoitinho, ó. Tem biscoito, tem café. Só não tem polenguinho, viu, Ed? Beijo, pessoal. Valeu. Me acompanha aqui. Vai ter muita coisa legal, novidade, boas notícias sobre a Himalaia. E é isso. Tô muito feliz. Tô de volta à minha casa aqui. Royal Enfield Campinas. Valeu.